aí pessoal, beleza? Sejam bem-vindos a mais um vídeo de velocidade deste canal, brother. Bora acelerar, rapaz. Vou fazer mais um rolezinho aqui de domingo com os motovelhos. Todo mundo precisa voltar cedo, então não vai dar pra gente ir muito longe. Então a gente vai num postinho aqui da Bandeirantes, bem pertinho, tomar um refri. Então a gente vai fazer um trechinho aqui pra estar todo mundo em casa por volta de meio-dia. 15 para as 10 ainda. Bora acelerar, tio. Olha eu acelerando, ó. É, rapaz. Tá junto. Filmou? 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 Vamos de novo, vamos de novo. Já dá a mão de novo aqui, ó, a polícia aí. Esperar os caras. Chico tá com a câmera no capacete dele, ó. Tem uma reta, poucos carros próximos, já para ter um visual fácil que não tem radar, aí dá para acelerar um pouquinho. Vamos fazer a escalação de hoje? Vamos lá, esperar todo mundo passar. Quem vem na frente aí é o Marcão, aqui no meio vem o Romildo, ali o Ademir, Ticone, gravando, e o Darth Wagner. Ah? Vai! Coisa linda que essa menina aqui, viu? Me adaptei muito rápido nessa moto. Ó, sem segurar a mão ela dá uma chimadinha um pouquinho. Mas pelo menos eu estou em baixa velocidade.
caras estão olhando o motão do cara lá embaixo ali, ó. Aquela Harley grandona que parece uma jamanta. Mas nem brake light de carro tem a largura daquele brake light ali do baú, velho. Vamos embora. Cafezão tomado, papo jogado fora. Como tudo que vai e volta. É hora de voltar. Ticone saindo primeiro. Dart Wagner, Ademir. Agora vai sair o Marcão. Só Harley grandona, tio. E cada uma é um modelo, hein? Não sei nem o nome da moto dos caras. Olha o outro com bandeira de tudo quanto é estado na jaqueta. Romildo e Chicão já andaram por tudo quanto é lugar do Brasil, velho, de moto. Igual eu, só andei em São Paulo. Bora, Ticone, bora, Ticone. Vai, vai, vai. Vou procurar o retorno, cara. Tem que achar um retorno. É uma sensação indescritível, cara. A adrenalina sobe. Se você tem um pouquinho de falha na cabeça, você não tira a mão, velho. E vai acelerando o tempo todo. E esse é o perigo. Deu uma esticadinha ali pelo lado direito, mas não dá pra andar muito. A galera já tá voltando já. Mas eu não imaginava que uma 300 cilindrada falava tão alto, viu? Quem me vindo aí? Ó o Romildo, Ademir.
Tá meio que deitado na moto. Vamos atrás do Chicão. Tem vídeo, cara, aqui no canal dessa moto do Chicão. Dia que a gente foi lá com ele pra ele retirar da concessionária. É uma figuraça esse cara, meu. O Chicão foi embora. Vou esperar os caras. Beleza, pessoal? Então vamos concluir esse passeio. A galera tá voltando ainda. O Pico do Jaraguá ali atrás, ó. Os caras estão voltando. Vou esperar eles. Então eu agradeço mais uma vez a audiência de todos vocês nesse passeio curto aqui de domingo. Mas não deixa de ser um passeio. Uma aceleradinha só, a adrenalina vai lá em cima, moleque, certo? E a gente se sente satisfeito. Tá bom? Obrigado pela audiência mais uma vez nesse vídeo. E até o próximo, brother. Falou? Obrigado, um abraço. Valeu!